Olá, friends! E hoje tem bolo de laranja de liquidificador. Hoje eu vou ensinar para vocês a minha famosa receitinha de bolo de laranja de liquidificador. Essa aqui é uma receita de família, é uma receita que foi passando de geração para geração na minha família. É uma receita que é a preferida da minha mãe, sempre foi o bolo de laranja, e é um bolo que eu também aprendi a amar graças a ela. Essa receitinha que eu vou ensinar hoje é uma receita especial que eu tô ensinando exclusivamente aqui no canal para vocês e que faz parte do meu livro de receitas Bolos de Família, isso que tá aparecendo aqui no cantinho. É um livro onde eu fiz uma coletânea com as principais receitas e uma breve história de cada uma dessas receitas que fizeram parte da minha família, de pessoas, de lembranças que envolvem a minha família e a minha vida. São só bolos assim maravilhosos, perfeitos e muito especiais, e que são os que eu mais faço também na minha casa, tá? Então dá uma olhadinha, o link tá aqui na descrição do vídeo. Vamos então ao preparo. Esse aqui, como eu disse, ele é um bolo de laranja que é feito no liquidificador. Para essa receitinha nós vamos precisar de ovos, farinha de trigo, açúcar, óleo, fermento, aquele fermento em pó para bolos, e laranja. Eu não costumo fazer variações e substituições, nada assim muito especial nessa receita. Então, se você quiser fazer alguma variação, alguma substituição, fica por sua conta. Eu só faço mesmo com farinha de trigo, eu só uso açúcar comum, eu não costumo utilizar outro tipo de açúcar. O máximo que eu faço é, ao invés do óleo, utilizar azeite, porque geralmente azeite é o que sempre tem na minha casa. Muitas vezes não tem óleo, porque como eu não faço fritura, não faço nada, é muito raro, uso só em receitas, tá? Agora, uma das coisas mais importantes para essa receita. Aqui eu estou utilizando essa laranja, que é conhecido como laranja Bahia. Se você fizer o seu bolo com essa laranja, eu garanto que ele vai ficar maravilhoso, delicioso, sem nenhum problema. Geralmente ela não tem sementes, geralmente, tá? Pode acontecer de vir alguma. Ela tem uma casca um pouco mais grossa, mas ela é muito saborosa, é doce. Não deixa o seu bolo amargo nem nada do gênero. Isso é onde muitas pessoas erram na hora de fazer o bolo. Posso utilizar outras laranjas? Sim, você pode utilizar, de repente, uma laranja lima, uma laranja pera, ou qualquer outro tipo de laranja que você preferir, mas dê preferência para essas que a casca ficam totalmente laranja. Aquelas laranjas que às vezes ficam mais esverdeadas, amareladas, são as que geralmente vão dar mais problema. O ideal é a laranja Bahia, que é uma laranja nossa, brasileira, e ela é muito boa para fazer esse tipo de receita, ok? Vamos então ao preparo, que é muito simples. Nós vamos começar cortando a nossa laranja. Enquanto eu tô aqui cortando, gente, lembre-se que todas as medidas certinhas para cada um dos ingredientes que eu tô utilizando aqui nessa receita, vocês encontram lá no blog, que é o sougourmet.blogspot.com, esse que está aparecendo aqui embaixo. E basta clicar no link aqui na descrição, que já abre para vocês a receita, com todas as medidas, para que vocês depois venham só aqui verificar como fazer no vídeo. Eu vou cortar essa laranja aqui, então, em alguns pedaços, não precisa ser muito picado, porque o liquidificador vai bater. Caso tenha alguma sementinha, tire, tá? E se você não estiver utilizando a laranja Bahia, qual o risco de você ter um leve amargor no fundinho do sabor do seu bolo? E principalmente se você deixar a semente, porque a semente, ela dá bastante amargor, é o principal. Aí eu vou bater juntamente aqui o açúcar, o azeite e os ovos com a minha laranja. E agora tem que bater bem, mas bater bem mesmo, até a gente não ver mais nenhum farelinho da casca, nem do miolo, nem nada da laranja. Uma outra coisa que faz diferença nesse bolo aqui, gente, assim como o bolo de cenoura da minha família também, que eu já ensinei pra vocês aqui no canal, e outros bolos que são de liquidificador, é você ter um liquidificador de qualidade, que tenha lâminas bem afiadas, tenha bastante potência, alta velocidade, para que realmente ele consiga triturar bem a sua laranja. Se o liquidificador for ruim, você vai ficar batendo durante muito tempo, ainda assim ficam os pedacinhos, e isso vai influenciar no resultado final do seu bolo. Esse liquidificador meu aqui da Mondi, eu tenho vídeo dele onde eu falo sobre ele aqui,
aqui no canal e já várias outras receitas que eu fiz com ele, que dá pra vocês darem uma olhada. Ele é incrível. Pro bolo de cenoura, gente, nossa, é o melhor que tem. Aí agora eu vou acrescentar a farinha. Vou bater rapidamente, vou começar pulsando, igual eu fiz também aqui com essa parte da mistura líquida. Depois que tiver homogêneo, assim que eu ver que tá homogêneo a parte da farinha, não bata muito, ok? Apenas para misturar. Aí sim eu vou acrescentar o fermento. Quando eu acrescentar o fermento, a gente vai dar só umas 2-3 pulsadas para ele misturar. Agora vamos acrescentar o fermento, dar algumas pulsadas. E está pronta aqui a nossa massa de bolo. Como eu dei somente umas pulsadas, gente, é bom você dar uma misturada assim também, ajudar, puxa bem do fundo e das bordas, para que não fique nenhuma parte sem o fermento bem misturado. Senão a sua massa não vai ficar tão bonita e fofinha. Feito isso, é só despejar aqui em uma assadeira untada e enfarinhada. Você sempre me pergunta o tamanho de assadeira. Essa daqui deve ter uns 20 alguma coisa, 24, 25 por aí. Mas eu não me apego muito a isso. Se for uma assadeira menor, seu bolo vai ficar mais alto. Se for uma assadeira maior, ele vai ficar mais largo e mais baixo. Feito isso, é só levar para assar em forno pré-aquecido a 180 graus até o seu bolo ficar bem douradinho. Quando ele estiver douradinho, espeta o palito bem no centro, pode ser um palito de dente, um espeto de churrasco, vai até o fundo, tira e vê se ele saiu limpo. Se ele estiver limpo, já pode tirar do forno. Se você deixar o seu bolo assar demais, ele vai ficar seco, lembra dessa dica, tá? E se você tirar antes, quando sair ainda massa úmida ou crua no seu palito, aí quando você espetar, você vai ter um bolo cru. Olha que lindo que fica a massa. E agora vai direto para o forno. Prontinho, olha só. Gente, como que ficou aqui o meu bolo. Que lindo! E o cheirinho que tá aqui no ar. Ele ainda tá meio quente, não tá super quente, que eu deixei ele amornar um pouquinho. E agora eu vou desenformar. Sempre que eu vou desenformar, eu falo pra vocês, né? Passa a faquinha assim ao redor. Aqui no meio também, se você achar necessário. E vai dando uma sacudidinha nele, sentindo que ele tá se soltando do fundo. O meu tá soltinho. Aí é só virar. Eu, particularmente, acho que quando o bolo tá bem bonito por cima, eu gosto de desvirar ele, tá, gente? Nossa, tá super fofinho. Ah, esse aqui tá muito bonito. Esse merece ficar desse lado aqui. Olha que lindo. Ah, gente, que bolo. Perfeito. Antes de eu cortar, pra provar essa delícia, que eu já sei que tá maravilhosa, tá muito fofinho e cheiroso, não esquece de deixar o seu joinha, se inscrever aqui no canal, ativa o sininho das notificações pra você ser sempre avisado quando saírem vídeos novos. Dessa maneira o YouTube entende que você gosta do meu conteúdo. Comenta aqui também embaixo se você tá querendo fazer essa delícia, se você vai fazer. E quando você fizer, volta aqui e me conta também. Dá pra fazer hoje, hein, gente? Provavelmente você tem tudo aí na sua casa. E me segue também nas redes sociais que estão aparecendo aqui do lado. Me segue lá no Insta, me segue lá no Face. Que eu sempre dou dicas e sugestões diárias de várias receitinhas que eu ensino. E com vários eletrodomésticos. Agora vamos cortar essa maravilha pra ver como que ele tá por dentro. Gente, ficou muito, muito, muito bonito. Vou deixar viradinho pra vocês verem melhor. E agora eu vou provar, né? Porque eu gosto de bolo quente. Na verdade, eu gosto de bolo de todo jeito. Mas eu amo quando sai quentinho, assim, gente. Fica tão bom. Esse é um tipo de bolinho que eu gosto de comer assim, puro. Com um cafezinho ou um café com leite, é a minha preferência. Mas se você gosta de bolo mais doce, com cobertura, essas coisas, uma cobertura de chocolate amargo com certeza vai ficar delicioso aqui. Inclusive, eu já ensinei no canal, gente, uma calda de chocolate aqui, ó. Perfeita. Só leva 3 ingredientes, bem econômica e fica incrível que você pode colocar nesse bolo aqui.
Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima.